I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Gente, já são 6 horas da noite. Eu tive aula de moda e cinema hoje. Foi a primeira vez que eu vim pra aula, depois das férias, porque semana passada eu não vim. E eu achei muito legal a aula. É tipo, basicamente, como os figurinos e os estilistas e a moda em si é importante na construção de filmes e de obras cinematográficas. Aí a gente falou sobre filmes, aí o professor perguntou filmes que a gente achava que tinham referência nisso. Eu tô achando muito interessante. Acho que de todas as disciplinas que eu paguei esse ano, essa tá sendo a que eu tô achando mais legal. E aí amanhã eu não tenho aula. E na sexta também eu acho que eu não vou ter aula por causa do jogo. E eu acho que na verdade não vai ter aula mais nenhuma esse ano por causa do Bolsonaro. Por causa dos cortes, aí o professor hoje que tava falando que talvez não vai ter mais aula, porque não tem dinheiro na faculdade. Então, foi bom ter gravado esse vídeo hoje, porque eu não sei quando eu vou poder gravar outro desse. E é isso. Aí agora eu voltei aqui só pra gravar falando com vocês. E tem uma plateia de gente aqui do meu lado. Porque eu vou mostrar, porque eu tô com muita vergonha, porque eu tô falando aqui com todo mundo e eles vieram comigo. Só que eu tô falando na frente deles. E é isso, parece que não tem ninguém, mas ó. E é isso. E outra coisa também que tá sendo estranho, porque, tipo, antes tinha as disciplinas obrigatórias, aí, tipo, ficava todo mundo junto. Só que agora são as disciplinas eletivas e a gente escolhe o que vai fazer ou não. Aí tá todo mundo separado, tipo. Na minha turma só tem 4 pessoas e aí o resto do pessoal que eu fazia as outras disciplinas junto tá em outras disciplinas. É estranho não ficar todo mundo junto. E principalmente é estranho, a gente tinha uma aula com 4 pessoas só e o professor. Mas enfim, é isso. A gente vai. Não sei o que a gente vai fazer agora. Jantar, eu acho. Agora eu vou fazer eles dar oi pra vocês. Dá oi. Gente, já são 7:30 da noite e eu ainda não tô em casa. Eu ia ficar pra uma aula que vai ter agora à noite, porque hoje eu tenho integral. Aí era pra eu ter vindo pra faculdade de manhã, ficar de manhã e ter aula de manhã e à tarde. Só que o que acontece? Eu não acordei, porque eu fui dormir 2 horas da manhã editando o vídeo de ontem do Vlogmas. Porque justamente pra deixar o vídeo pronto pra vir pra faculdade de manhã. O que aconteceu? Eu dormi e não vim pra faculdade. Aí eu descobri que a mesma aula que teve de manhã ia ter agora à noite. Aí eu ia ficar pra aula, só que aí acaba tipo 10 horas da noite. E depois eu ainda tenho que pegar ônibus pra ir pra casa e andar um percurso pra minha casa. Porque eu não filmei pra vocês, mas eu ando a pé até o ponto de ônibus. Aí depois pego um ônibus e venho pra cá. E depois pra voltar a mesma coisa. E aí ia ficar muito tarde, muito, sei lá, cansativo pra mim. Aí eu resolvi que eu não vou ficar pra essa aula. Aí eu fui falar com o monitor pra saber o que eu perdi. Bacana, um carro. E ele me explicou o que eu perdi. E aí eu já sei mais ou menos como lidar. E agora eu acho que eu vou me engajar. Porque essa disciplina que eu vou fazer na quarta de manhã não é do meu curso, é de design. Só que aí como a gente pode pagar eletivas, a gente também pode pagar disciplinas de outros cursos. É só solicitar. Eu solicitei essa e outra, que é a da sexta. E aí eu tenho que me engajar, porque eu não conheço literalmente ninguém das turmas, não conheço o professor. Aí eu tenho que saber de alguma coisa, que eu tava totalmente perdido. Mas agora eu acho que eu tô menos perdido. E aí é isso, tô esperando o ônibus aqui. Estamos nas barracas de lanche que tem aqui na faculdade. E eu tô esperando o ônibus. E eu não sei que horas o ônibus vai sair, porque ele tá ali, só que ele tá parado. E o motorista tá tipo lanchando. Quando eu chegar em casa eu falo melhor com vocês, porque a câmera tá descarregando. E o vídeo de hoje foi mais assim, imagens do que voz, porque não tem como eu ficar falando na faculdade, nem gravando falando. Mas aí eu fiz umas
filmagens bonitinhas pra vocês, que eu acho até melhor. Acho mais bonito de assistir. Enfim, esperando o ônibus, vou guardar a câmera. E em casa eu falo com vocês. Gente, já são quase 11 da noite e eu tomei banho, né? Tava vendo um filme, por isso que eu não falei com vocês ainda depois que eu cheguei da faculdade. Mas eu cheguei, era tipo quase 8 horas, mais ou menos. Aí eu fui ver um filme que eu vou falar sobre ele já já. Mas eu quero falar antes sobre a faculdade, já que o vídeo é sobre isso. Caso alguém tenha alguma dúvida e não tenha lido a descrição, eu faço faculdade de comunicação social. Eu faço faculdade na UFPE também, de Caruaru. E a gente tem os 3 primeiros períodos obrigatórios, que são disciplinas que tem que fazer de todo jeito. E aí depois disso, a partir do 4º período, que é o período que eu tô agora, a gente pode meio que montar a nossa grade de horários com disciplinas eletivas que são ofertadas nos semestres. Não são ofertadas todos os semestres, então meio que a gente tem algumas opções e escolhe entre elas. E também tem o rolê do ranking. Tem algumas disciplinas que elas são muito concorridas e aí algumas pessoas acabam ficando de fora porque vai entrando a partir do ranking de quem tem as melhores notas e tal. E aí a gente também pode pegar disciplinas de outros cursos, alguns deles que aparecem lá no SIGA pra gente escolher. E tem as disciplinas de design que não são do mesmo jeito porque elas a gente tem que solicitar vaga, porque design também é um curso que tem muita gente, muita demanda, e as disciplinas estão sempre bem concorridas também. Aí, pra galera de comunicação conseguir vaga nas de design, tem que solicitar, que foi o que eu fiz com essas duas disciplinas que eu quis pagar de design. Porque as disciplinas de comunicação que foram ofertadas esse semestre, nem todas eram do meu interesse, porque esse curso de comunicação da UFPE, a gente pode meio que escolher o caminho que a gente vai. Tem a parte mais de jornalismo, tem a parte mais de audiovisual, tem a parte mais de publicidade. Como eu já trabalho com internet, como eu já tenho esse trabalho aqui, eu tô pegando disciplinas que façam sentido, e que tanto possam me ajudar a melhorar o meu conteúdo pra cá, o meu trabalho pra cá, tanto pro YouTube quanto quando eu faço publicidade com marcas e tal, e disciplinas que eu tenho interesse de aprender mais sobre os assuntos. Hoje, como eu falei pra vocês, eu tive essa disciplina que é tópicos em audiovisual, moda e cinema. Essa é de comunicação mesmo e eu tô achando ela muito legal. Foi a primeira aula que eu tive hoje, eu já tô bem animado com essa disciplina. As outras eu ainda não tive nenhuma aula porque semana passada eu tava em Garanhuns e por causa dos jogos da Copa eu não tá tendo aula direito, e agora a gente não sabe direito como vai ser por causa dos cortes de verba. Talvez, provavelmente role alguma paralisação esse mês. A gente sabe que tem muitos estudantes que dependem do auxílio que o governo dá para os estudantes, tanto a bolsa de transporte, quanto a bolsa de moradia, quanto a bolsa de alimentação, para sobreviver mesmo. E por isso a gente não sabe muito bem como vai ser a partir de agora. E é muito triste viver em um país que a educação não é valorizada como deveria ser. Mas eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar pelo menos um pouquinho de como é um dia na minha vida na faculdade. Eu vou colocar provavelmente Faculdade Federal no título, mas por favor, não achem que é tipo, uau, ele tá querendo dizer que faz Faculdade Federal para se achar superior. Não, é só porque o YouTube entrega para públicos específicos e é bom especificar essas coisas por causa de questão da plataforma mesmo, tá? Relaxem. E eu quero falar também que ontem eu vi um filme, que foi o filme que eu tinha começado a ver antes de ontem, que foi Close, que vocês lembram que eu dormi porque eu tava com muito sono e tal, aí eu terminei de ver ontem, e o filme é muito, muito bom, galera. Ele teve um reviravolta que eu realmente não tava esperando, porque eu fui ver esse filme sem saber muita coisa, eu só sabia que era um filme que tava sendo muito elogiado, que era um filme que tava sendo difícil de encontrar no Brasil, porque é um filme francês, que foi lançado agora em 2022, e ainda não tinha muitos meios de assistir, meios legais, principalmente. E aí eu assisti, eu sabia que era um filme triste, as pessoas falavam que era um filme triste, mas eu não sabia a história dele de verdade. E ele começa de uma forma que você começa a pensar coisas, mas eu não esperava que uma coisa que acontece bem no meio do filme, que define a história a partir dali, acontecesse. Uns 5 minutos antes do negócio realmente ser dito, eu falei, caramba, não é possível que vai ser isso. E realmente foi. Eu não vou falar o que é, porque não tá na sinopse isso, mas eu fiquei muito triste. É um filme bem triste, é um filme também muito bonito. Ele tem uma mensagem muito legal sobre amizade, principalmente também sobre como as palavras das pessoas são perigosas e podem ser nocivas na vida das outras. E principalmente a questão do bullying, a questão da masculinidade tóxica, principalmente, é um tema muito abordado nesse filme. E eu achei um filme muito bom, de verdade, vale a pena se vocês conseguirem encontrar pra assistir. Muito, muito bom mesmo. É bonito, a atuação é impecável, a fotografia é muito linda também, a mensagem do filme é linda. E é um filme que quem é mais sensível vai dar uma choradinha sim. E hoje também eu vi outro filme, quando eu cheguei da faculdade. É um filme que eu já queria ver há muito tempo, porque eu já tinha começado, não tinha terminado. E aí o meu professor hoje na aula mencionou esse filme. E eu falei, pô, isso foi um sinal pra eu ver logo esse filme até o final, que é o filme Ela, né? Ou Her. E é um filme que todo mundo provavelmente já viu, é um filme super elogiado, com um elenco de peso, que eu já sabia de muitas coisas, porque é um filme que também tá sempre sendo falado, mas eu nunca tinha visto até o fim, e eu finalmente vi o filme inteiro hoje, e é um filme incrível também, mais um 5 estrelas. É sobre um cara que ele tá acabando de passar por um divórcio, e aí ele vive numa realidade ali, mais futurística, que existem essas inteligências artificiais, que são tipo vozes. É como se fosse um sistema operacional, meio que fosse um Alexa, uma Siri, só que é uma coisa muito mais avançada. Ela se adequa à pessoa que tá usufruindo, e se adequa à personalidade daquela pessoa, pra meio que ser ideal pra cada pessoa. E ele
se apaixona por ela, por esse sistema operacional, e eles começam a meio que viver um romance. Eu sei que parece estranho falando assim, mas eu juro que é um filme muito bom. Ele tem uma metáfora muito bonita, ele dá pra tirar várias interpretações. A fotografia desse filme, gente, é linda demais. As cores deles, assim, pra galera que gosta de cinema mesmo, que gosta de analisar essa parte mais técnica e tal, é muito bom de ver. É um elenco também de peso. Quem faz a voz, inclusive, é a Scarlett Johansson, né? Porque essa mulher já fez literalmente tudo, até coisas que ela nem deveria ter feito, ela fez. E é um filme muito bom, muito bonito, muito... Tipo, é um filme que ao mesmo tempo que ele é triste, ele meio que dá um quentinho no coração, não sei explicar, mas a forma como ele é contado e as músicas e a filmagem e a montagem do filme é tão bonita que, tipo, se você estiver triste, esse filme pode ser um abraço que você tá precisando. E se você estiver feliz, esse filme também vai te deixar meio pra baixo. É basicamente isso. Mas é muito, muito bom. Caso você nunca tenha visto também, eu recomendo super. Vocês podem fazer como eu, ele tá disponível no Prime Video, só que é pelo Paramount Plus. E aí eles dão 7 dias grátis. Aí eu assinei o período teste, assisti o filme e cancelei. E é isso, galera. Muito bom, recomendo. Vejam os dois filmes. Se vocês já viram, também me contem o que vocês acharam. E eu tomei café. Me arrependi de ter feito isso, porque eu tomei café quando eu cheguei da faculdade. Eu tomei café na faculdade e tomei café quando eu cheguei em casa. E aí agora eu não tô com sono e já são 11 da noite. Eu não sei ainda o que eu vou fazer, mas eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu acho que eu não vou fazer mais nada gravável e eu quero me dar um descanso de câmeras, porque eu acho que eu já filmei coisa demais hoje. Mas amanhã eu conto pra vocês o que eu fiz, se eu fui dormir ou se eu fiz mais alguma coisa. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse meu dia na faculdade, que foi um vídeo mais específico pra faculdade. E é isso. Deixem um like aí pra vocês me ajudarem, o YouTube entrega sempre pra mais pessoas. E comentem, galera, os comentários de vocês são muito importantes. E eu leio todos, tá? Às vezes eu não consigo responder tudo, nem dar like em todos, mas eu sempre procuro tirar um tempinho pra ler o máximo que eu posso. E, inclusive, os comentários de vocês ajudam o YouTube a entregar os vídeos pra mais pessoas. Então, se você gosta de mim, gosta do meu conteúdo e quer que o YouTube entregue e quer ajudar de uma forma, assim, que não vai te dar muito trabalho, é só deixar um comentário. Pode ser só um coração, um emoji, pô, gostei do vídeo, porque isso me deixa muito feliz e me ajuda também. Então, é isso. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Espero ver vocês amanhã. Um beijão e tchau.